Ontem nós já começamos a respirar a Copa Paulista, não é? E é isso que nós vamos falar agora, é o assunto da W Pauleira Sports. os grupos, hein? É, já vai ter come Pauleira, fogo, meu irmão. Pauleira, come Vai ter fogo. come fogo, isso Partir dia 3 de julho, né? é. Isso. Agora, deixa eu falar um negócio para você. Um come fogo com o Botafogo na primeira divisão, Comercial na segunda divisão, é legal, hein? Porque aí a diferença não é tão Eu fico grande assim, imaginando o né? Botafogo na Série C do Brasileiro, uma competição, né, enorme. Vai descer jogadores para jogar Copa Não, Paulista? vai com sub-20. Vai com sub-20. É. Agora, come fogo é diferente. Come fogo deve Eu não descer sei se o alguém. Botafogo vai de Come sub-20, não. fogo vai descer alguém da Série C. Quem? Vai com sub-20. Mas vai descer alguém pro come Botafogo fogo. vai usar jogadores de transição. Vai usar jogador que não está sendo. Que estão sendo Que está sendo reservas. aproveitado na Série Você C. vai usar isso. E o Botafogo deve contratar jogadores na base da parceria para a Teve esse Copa atacante Paulista. agora do Água Santa, muito bom jogador, É, porque já né? vem para a Copa Paulista. Tem contrato profissional, tá treinando sub-20. Então, enfim, eu acho que vai. Nossa, que beleza para nós, a Pô, imprensa, para a torcida, a imagina. cidade, né? A movimentação que está tendo a Grishow, a movimentação que vai ter agora a Copa Paulista com o Come Fogo. Ótimo, ótimo, E aí o excelente. Comercial vem motivado nesse caso subir, né, Rocha? Vem motivado também para a Copa. E é objetivo, segundo a Cleison ontem para mim, primeiramente, é claro, subir para a Série A2 e depois buscar aí uma vaga para a Série D de dado do brasileiro para o ano que vem no Comercial. Esse é o projeto para o ano que vem. Bom, promoção loja Sofá em Box, sofás sempre pelo melhor preço, Sofá em Box. Em nome de Balau Madeiras e de Droga Mel, que fica na Rangel Pestana 1145, um montão de ofertas para você. O aniversário do Luiz Guilherme é hoje, é sábado? É sábado. Sábado. Então vamos falar Ô, do Luiz Rocha. Guilherme sábado. Vamos mostrar os grupos da Copa Paulista enquanto o Charles fala? Vamos, pois não, Charles, vamos botar na tela os grupos da Copa Paulista. Fala, Chardinho. Olha, o detalhe é o seguinte, viu, Rocha? Esse grupo que está ajudando o comercial, também fiquei sabendo ontem, vou até passar a fonte, através do Rangel Scandiuzzi, né? Esse grupo vai se fortalecer, viu? Para o ano que vem, para dois, como a Cristina havia falado, vai se fortalecer ainda mais. Vai. Vem muita coisa boa aí para o ano que vem, Se Rocha. Deus quiser. Vamos lá então, olha aí, Copa Paulista. Enche a tela para mim, por gentileza, Luan. A gente vai trazer para você a Copa Paulista. Muito bem organizadinha. Olha aí, o grupo 1 da Copa Paulista. Botafogo. A gente está colocando Botafogo SA porque está assim na Federação Paulista, viu, gente? Comercial FC, Daqui a pouco a gente vai ficar Noroeste, recebendo coisa de novo. Marília, Sertãozinho. É o que está na federação. Bom, olha isso, gente. Botafogo, Comercial. Nós vamos ter alguns clássicos. Noroeste, né? Volta a Copa Paulista depois de muitos anos. Noroeste que pode ir E o para a Copa Paulista na Sertãozinho. Série A2, E o hein? Sertãozinho também, né? Vai. Vamos lembrar que essa notícia de que o Sertãozinho iria disputar a Copa Paulista foi de primeiríssima mão da W Sports. Com a entrevista do Ivan, treinador. Isso. E vai, já tinha programado lá. Foi um furo de E continua reportagem sendo treinador, viu, Rocha? da W Sports e continua sendo O treinador. Ivan. E o grupo, Sassá? Rocha, vamos lá. Lembrando que esses grupos, né, vai ter um grupo 2, grupo 3, são 17 clubes. O comercial, entre aspas, ele levou uma certa vantagem, porque é um clube a menos. Um clube a menos. Classifica dois de cada, só dois de cada grupo. E depois os dois melhores classificados, terceiros colocados. Então vamos lá. Tem o grupo 1, 2 e 3. Desses grupos 1, 2 e 3, os dois melhores desse grupo, terceiro colocado, também classifica para a fase final, Rocha. Pauleira, Pauleira, não tá fácil o comercial classificar, não. Augusto Gabriel, grande abraço. Marcos Cicilino, ele está falando aqui. Já vou votar o campeão da Copinha, já que o Botafogo virá com sub-20. Será a Portuguesa de Desportos, me cobrem aí. Não é? O Giovanni Bruno está com a gente. Arnaldo Santos, Emerson Loureiro Almeida, não é? O Milton Brigato, boa tarde, Rocha. Durante a transmissão do jogo de sábado, do comercial, eu arrepiei, né? Antecipei a chegada do técnico Ricardo Costa no 15 de Jaú, já está no Jaú desde terça-feira. E foi graças à sua informação que a gente passou aqui, foi o Milton Brigato que deu a informação de que o Costa iria para o 15 de O Jaú. irmão Foi do isso Ricardo mesmo. Costa já estava sendo auxiliar técnico em Jaú antes de acabar o campeonato. Aí qual que era a tendência? Já o irmão ir para lá. Obrigado, Milton, pela audiência. Ele falou que ficou arrepiado com a transmissão do jogo do comercial. Rosa Rocha. Opa, se é Rocha, é ótima família, hein?
É só pegar uns 3, 4 desses jogadores desse time aí, e o Botafogo já terá chance na Copa Paulista. O Paulo César Fantini, o Danilo Mendes, o Ricardo Carpinteiro, o Vanderlei Borges. Eu acho que o Botafogo também tomou gosto pela Copa Paulista depois de ter chegado à Copa do Brasil. Então, temos detalhes importantes. Vamos lá. O Botafogo reforçou com o time titular, você lembra? Porque o Botafogo estava fora da Série C. Quando começou a ficar fora da Série C, o Botafogo reforçou, né? Mandou o Argel embora, aí veio o Samuel Dias, era o Samuel Dias. Então, assim, tudo pode acontecer, diferentemente esse ano. Para mim, o Botafogo classifica com os pés nas costas entre os oito colocados. O Carlos Consone, precisamos entender, é uma guerra, conforme o combate vai se vendo, as perdas respondem. Os guerreiros vão se ajustando aos setores. No final, tem que derrubar os adversários e chegar à vitória final. Silvio César Dias está com a gente, o Frederico Marziali, Luiz Anete. Estou otimista. Deve ser umas três, está dizendo ele aqui. O Carlos de Gaetani está com a gente. Creuza Ragazzoni está conosco. Luiz Anete está dizendo aqui sobre o seu otimismo, não é? O Elias Isaac, muito cedo para dizer quem vai ser campeão dessa copinha aí, gente. O Botafogo ele leva uma vantagem sobre alguns desses adversários, né? Sobre todos. Qualquer clube necessita de um determinado tempo para que as testas cheguem e se encaixem no esquema, né, de jogo praticado aqui no Botafogo, João Emeritus. O Sicilino, é isso mesmo que eu quis dizer. O Sicilino, ontem no vídeo do YouTube, que está todo mundo comentando, foi exatamente o que eu quis dizer. Quer dizer, o time está sendo acertado, é o Zago que está dizendo isso. Eu preciso de tempo para acertar o time. Luiz Anete, Rochinha, falou a verdade. Sobre a lembrança, lembro quando falaram que o Joaquim não era nome de jogador, né? Que não ia virar, tinha que mudar de nome. Para mim, o melhor dos zagueiros do Botafogo era o Joaquim. Disparado. Melhor que o Tarek, olha que eu gosto do Tarek, e melhor que o Joseph. Jogadorzaço, né? E aí a galera, parabéns pela entrevista com o Floresta. Que não vai jogar... Desculpa, rapidinho. O Joaquim vai demorar para jogar no Cuiabá, viu? Porque o Manuel... Foi pro céu. Manuel é banco de reserva lá, imagina. É. Então, tá entrando. Desculpa, Paulão. Paulão é banco de reserva. Tá entrando o Paulão e depois o Joaquim. Gente, o Joaquim vai demorar para jogar no Cuiabá. Pois é, e tá fazendo uma falta danada. Pelo amor de Deus. Você tá vendo que as suas mensagens, algumas de suas mensagens, estão entrando na tela do programa W Sports News. É assim, né? Muito legal essa novidade. Aí você vê a sua mensagem na tela. Marcel Fazolin, top como sempre o programa. Obrigado, Marcel. Com a pizzaria Bambina, meu. Um abraço. Você tá com a Bambina lá no programa? Tá, então lá é o Cássio. O Paulo Magacan. Muito bom. Salve o programa de Atuna. Assisti o programa. Olha, folga. Time tem que estar concentrado e focado no jogo. Tá dizendo. Laurato Rocha, parabéns o programa. Manda um abraço do Dedé Costa pro Charles. O Avelar, parabéns ao Floresta pelas conquistas. Em cima de tudo, merecem um respeito. Valdir, bom dia, Morales, Charles, equipe, estamos juntos. Vamos ver o outro grupo da Copa Paulista que o Luan preparou para a gente ver. Aí eu falava sobre a vantagem que o Botafogo leva. Não é sobre time, porque é muito cedo para falar sobre isso. Mas é que a grande maioria dos times vão optar pela Série D do brasileiro, né? É verdade. Então o Botafogo... Aí pode sobrar uma Copa do Portuguesa Brasil. Portuguesa vai optar pela Série D. Exatamente. Todo mundo vai optar pela Série D. Como foi ano passado, né? O São Bernardo foi campeão, o Botafogo com a Copa do Brasil. A grande maioria. Agora, posso dar um palpite? O grupo 3, para mim, é o mais forte, hein? Água Santa, Portuguesa, Oeste, São Caetano, Juventus e São Bernardo. Calma aí, eu tô lendo. Calma. Eu acho. Traz aqui para mim, Luan. Eu tô no grupo 2 ainda. Você foi lá pro grupo 3... Eu vou conversar com o seu Valentim. 15 de Piracicaba, São Bento, Rio Claro, Primavera, Lemense e Desportivo Brasil. Esse grupo é chato, hein? Lembrando que o Lemense é o antigo Atibaia, né? Bom, eu acho esse... Eu não vi os outros grupos, mas para mim é mais difícil que o grupo do Botafogo. Você acha? São Bento, primeira divisão, 15, Série A2, Rio Claro, Série A2, Primavera, Série A2, Lemense, Série A2 e Desportivo Brasil A3. É um campeonato de Série A2 ali. Porra, eu acho que é mais difícil que o grupo do Bota. Apesar que o São Bento foi para a primeira divisão, né? Subiu. É, não, tô falando então. São Bento, primeira divisão, 15 A2, Rio Claro A2, Primavera A2. Pauleira. Lemense A2, que veio de Atibaia, Desportivo Brasil. Chato, hein? Não, e lembrando que desse grupo aí, se classifica também só dois. É. Tá? Vai ficar 5 para fora, ou 4, porque pode classificar os terceiros melhores classificados. Né? Vamos dar uma olhada, então, no grupo 3? Eu acho que o grupo 3 está um pouquinho mais forte. É o mais forte. Eu acho. Mais para. Forte. Vamos ver. Falei mais forte isso. Que o adulto. Lógico, o último é forte. Olha aí, ó. Ai, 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 ai. Eu ai, acho. Tá louco? Olha aí, ó.
Ó, São Bernardo, primeira divisão. Portuguesa, primeira divisão. Água Santa, primeira divisão, Rocha. Apesar que esses times vão jogar com a maioria do elenco, mas sub-23, sub-20, né? Então, mas, gente, pauleira. Acho que o grupo 3, depois o grupo 2, depois o grupo do Botafogo. Eu acho, Rocha. E aí, Charles? Eu também acho. E outra coisa, pra mim aí, ó, cara, desses grupos, todos os grupos aí, só o Botafogo. E a Portuguesa já anunciou. Só o Botafogo vai se interessar pela Copa do Brasil. O restante, tudo vai querer beliscar uma vaga na Série D do brasileiro. O Botafogo é o único que vai querer a Copa do Brasil. A Portuguesa já anunciou que é Série D. A Portuguesa vai querer Série D. Anunciou essa semana. É. Portuguesa já então, renovou com só o Botafogo vai querer a Copa do Brasil. Só o Botafogo, porque já tá na Série C. A Portuguesa perdeu 3 jogadores, né, Charles, para o ABC. Um deles é o França, bom jogador, base do Corinthians, né? Enfim, eu acho que assim, esse é o grupo pauleiro. Bom, é o grupo 4? Nós vamos discutir. Não, só 3 grupos. Só são os 3? Beleza. São 17 clubes. O grupo do Comercial tem um time a menos. São 5 clubes e os outros 2 são 6. Tá bom, teremos uma rodada. Obrigado. Ah, turno e retorno, tá? Turno e retorno? Turno e retorno. Retorno. São 8 jogos que o Comercial vai fazer, viu? Clássico e Palma Travassa e Santa Cruz. E Clássico Santa Cruz, Olha. Volta aqui pra mim, mano. A gente erra pra caramba. Puta, eu... Com certeza. Acerta alguma coisa, erro pra caramba. Faz parte. Faz parte. Ao longo da minha carreira, eu venho falando algumas coisas aqui que com o tempo vão acontecendo. Eu me lembro quando eu dizia, gente, tinha 20 clubes na primeira divisão. Eu falei, gente, vai se ajeitando, porque vai diminuir, isso vai ficar complicado. Virou 16. Faz alguns anos que eu tenho dizendo, gente, o dinheiro da televisão vai acabar, o dinheiro das transmissões irão acabar, não vai ter mais dinheiro de televisão, já não tem mais dinheiro de televisão. Com a história da lei do mandante. Há muitos anos atrás eu venho falando dessa Copa Paulista, que ela vai ser um grande campeonato. Você viu como está diminuindo? Já teve 29 clubes. A federação vai juntar, hoje tem 17 agora. Daqui a pouco vai virar 16. Se não me engano, ano passado era 19, né? Depois a gente vai depois lembrar. E aí lembrar, sabe o que vai acontecer? Vão ficar elitezinhas. A nata. Vão ficar elitezinhas. A nata. Tá? Então quem que é elitezinha? A1, A2, a Copa Paulista, que é uma junção de tudo isso. Isso. Que é uma junção de A1, que é uma junção de A2, viu, alguma voto, coisinha voto, de voto A3. Você não vai disputar. Não vai disputar o Votuporanguense, não vai disputar o Olímpia. Velo Clube. A Olímpia caiu. O Velo também não vai disputar, gente. Tá fora o Velo Clube. É isso aí então, mesmo. Então, a nata. Quem tá. E quem cai da Série A3 não disputa. Também é a Botafogo e Olímpia. Aí depende de convite. Ó, então, tá fora Guarani, Ponte Preta. Entendeu? Então, uma... 17 é uma, também? Ano passado foi 17. Já, eles vão fechar isso aí em 16. E eu tô dizendo isso com uma certa preocupação. Porque daqui a pouco não vai ter mais nada para alguns clubes do interior. Porque hoje você tem ainda a Copinha, que chegou a ser 22, 23, 24. Para a hora que a federação falar, ó, também é 16 na Copa Paulista e também vai ser por índice técnico, aí sim. Isso é uma notícia triste. Você pega, por exemplo, o Velo pode ficar sem juntar uma Copa Paulista? Sem calendário. Fica sem calendário, até dezembro. Votuporanga no domingo, que vai disputar uma decisão, pode ficar sem nada. Capivariano, então, São José. E aí não vai ter Copa Paulista segunda divisão. São José, Capivariano, aí. E não vai ter, não vai criar uma segunda divisão de Copa Paulista. Então. Não vai. Vai chegar um momento que vai ter movimentação para tantos clubes do interior de São Paulo. Quem que tá lá, quem tá na A1, tá na A1, ok. Série A2, alguma coisinha de Série A3. Isso. E acabou o futebol para os outros. Capivariano não vai ter o que fazer, o Velo não vai ter o que fazer, exatamente. O Botafoguense vai ter o que fazer. São José. A estrutura então, que tem o Botafoguense fica 6 meses parado. O estádio que tem. 6 meses parado. Então vai chegar uma hora, você vê como que está apertando? Você vê como que a coisa vai... Eu acho que é preocupante. Por isso... Ô Rocha, olha o detalhe, Botafogo Rocha. Já está na primeira divisão, excelente. O Botafogo já tem uma divisão da Série C, mas o recado é para o Comercial. Sim. Tem que subir para a Série A2 e tem que achar um lugar na Série D do Campeonato Brasileiro. Exatamente. Ô Rocha, o Santo André é fora, Rocha. Santo André fora. O Santo André está numa primeira divisão ainda, entendeu? O São Bernardo Amarelo está fora, porque só está o dentro, né? É. O preto e branco. Que não, tá. Não, é o... Eu acho que é o preto e branco, hein? É Esporte Clube São Bernardo? Deixa eu ver aí, Luan. É. Eu acho que é o amarelo, hein? Não.
É o preto e branco? É o preto e branco. Hã? Então é o Sport Clube São Bernardo, né? Entendeu? É. Então é isso aí. Então Santo André tá fora, a Inter de Limeira tá fora. É que o São Bernardo tá disputando Série D, agora o São Bernardo amarelo. A Inter também. Então aí menos. Agora, o Votuporanguense eu não entendi essa não, São José. O Capivariano também, né? A gente sabe que foi uma dificuldade tremenda esse ano, mas o São José, Velo Clube e Votuporanguense não é inadmissível.